Opa, já conhece o aplicativo Skin do Drive que entra? Se você não conhece ainda, dá uma passadinha lá na Google Play e esteja baixando aí, fechou? Tá todos liberado, né? Para todos os celulares mesmo, o aplicativo. Tem para todos os caminhões, reboques, também pneus e também rodas. E também tem aí, ó, para vidros também, se você quer colocar uma skin aí no teu vídeo aí, né? Então para-brisa, pode dar uma passadinha lá, tá baixando. Forte abraço, até mais. Fala pessoal do canal do Joia com vocês. Pessoal, hoje estamos aqui, ó, um Peterbilt, fechou? Vamos estar dando experimentar nela nessa rua aí, pessoal. Vamos estar pegando e bastante atoleira, tá ligado? Bastante rua de terra, né, pessoal? Vamos estar pegando também um riozinho, tá passar por dentro de um rio aí, pessoal, que é muito da hora, fechou? Então vamos estar deixando aí, pessoal, 100 likes hoje nesse vídeo. Vamos se inscrever no canal se você não é inscrito, fechou? Vamos estar compartilhando esse vídeo com todos aí, pessoal. Vamos estar experimentando esse Peterbilt, né? Ver se faz, né? Faz serviço bom, né? E vamos também, né, pessoal? Tá passando lá, se você quer uma skin top lá, pessoal, dá uma passadinha lá na Google Play e esteja baixando o aplicativo Skin do porque também o Simulator, fechou? Está colocando a skin. Eu não botei uma skin no meu caminhão porque eu não tive tempo, né, pessoal? Eu vou experimentar ele primeiro hoje pra ver se é bom, né? E, pessoal, eu vou tá fazendo uma gameplay bem rapidinha, fechou? Vamos estar aí só em uma cidade só, pessoal. Então vamos estar deixando o like se você quer que eu faça uma gameplay, tá ligado? Pra, tipo, mas pode ser vocês que esteja indo, né, pra fazendo duas viagens, pessoal. Pra só deixar o like e tá pedindo, fechou? Vamos tá fazendo então, né? Tá sendo bem na moralzinha, bem na maciota, fechou? Eu vou tá ligando aqui os eixos, né, pessoal? Que é muito importante aí, fechou? Que é eixo do farolzinho? Sai bem na maciota, né? Pessoal, eu tô saindo aqui na moral, né? Meu Deus do céu, tá todo me atrapalhando. Caralho, pessoal, caralho, mano. Muito amigo. É assim, né, pessoal? Vai seguir, pessoal. Eu tô saindo aqui na fazendinha, né? Aqui na roça. Ligando aí, pessoal, o farol aí, né? Que nós tá... E olha, pessoal, que eu aqui na fase de bagaço. Graciando bem. Ah, percebi, né, pessoal? Mais gameplay, né, pessoal? Levanta essa carga aí, né, pessoal? A gente tá indo lá para Porto Alegre. Tá virando as curvinhas, né, pessoal? Muito da hora, né?
Ver se não faz poeira aí, pessoal. Vamos experimentar, pessoal, uma coisa que tá voltando lá, né, pessoal, fazer uma dorminhada ali, né, porque eu tenho que sair daqui, sempre tem muito, né, pessoal, muita boa, assim, o que tá fazendo aí, né, pessoal, não tá voltando ali, eu já nem vou desligar essa câmera do pessoal, então não dá problema, hein, porque eu ando 2 vezes gravando vídeo, né, pessoal, e a câmera me deixa na mão, então vamos tá voltando na maciota aí, né. Então, pessoal. Uma carne pronta, também aqui. Vai me perder aqui, né, pessoal? Perdi aqui, né, pessoal? Agora tem que estar vendo aqui, né? Olha esse, né, pessoal? Vamos tá se achando ali, né? Tá gostando muito do Max PTV, ó. Ainda bem. Essa placa desse louquinho ali me plantar cagou, pai. Não bate na árvore. E aí, pessoal, o problema era aí, né? Vamos passar aqui então. Aqui é só, né, pessoal? É só uma recaída. Já deixa lá, já deixa lá muito bonito, né? Tá pegando tudo isso, né?
ia perguntar também, pessoal, por que que eu não tiro esse acelerador aqui, esse mudo entre outros? Eu curto muito, cara, é muito realista, né? Mais top, mais top, não tá acelerando, né? Mais à frente, né, pessoal, tem mais à frente, né, tem um rio, pessoal, quando tá passando aí. Vai, pessoal, por aqui. Acabar com ninguém da pessoa. Destruir a construção dele, né?
preciso aí pra tomar esse bagulho. Amplificador. Tô deixando, pessoal, só vai passando. Eu lembrei, pessoal, como fica o elemento. Vamos embora, não precisa muita questão, não sei. Conseguir, não sei. Tem muita coisa, pessoal do céu. Olha esse barato, pessoal. Olha esse barato.
Então pessoal, esse aqui foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Eu vou estar fazendo a segunda parte, né pessoal, em outro vídeo, né? Então deixa o like, pessoal, já se inscreva se você não é inscrito. Fechou? Até mais.